45 mil torcedores e uma decepção do tamanho do Beira-Rio. O ex-líder Internacional entra em campo como terceiro colocado. O Fluminense, que era vice-líder, também caiu. Matemática à parte, os dois times são considerados candidatos ao título e fizeram jus a esse favoritismo. A lesão que tirou o Leandro de campo não tirou o ímpeto do Fluminense. Felipe que o diga. O Internacional de Rafael Sobis responde, mas havia uma pedra, ou melhor, um pé de Radamés no caminho. Fernandão ameaça de cabeça. Mas quem chuta e marca é o colombiano Rentería, aproveitando o passe de Helder Granja. O samba não foi lá essas coisas. Melhor, foi o cruzamento de Petkovic para Rodrigo Tiuí, 1-1. Aliás, Petkovic por pouco não aumentou. Rafael Sobis também. Desta vez havia o goleiro Kleber no caminho. Ter um lateral artilheiro é como ter mais um atacante. Juan dá para Gabriel, que marca o 14º gol dele no campeonato. Fluminense, 2-1. Olha o Kleber de novo no caminho do Sobis. Então, falta em Fernandão. 38 minutos do segundo tempo. Suspense é apelido. Jorge Wagner bate e 2-2. Empate até no discurso. É duas grandes equipes aí que com certeza vão brigar pelo título aí desse campeonato, né? Então realmente hoje aqui foi um grande jogo. Foi uma grande partida, uma partida digna de duas equipes que estão aí na ponta do campeonato. Tudo bem em campo, tudo mal na arquibancada. Confusão entre polícia e torcida. Cenas de guerra no fim de um espetáculo que merecia aplausos.